trabalho desde 14 anos. Trabalhei de 14 aos 21, própria, e depois fui trabalhar para empresas. Trabalhei até 63 anos de idade, em pouquíssimas empresas. E há 5 anos atrás, em outubro agora faz 5 anos, eu fui demitida. Nunca fui demitida de empresa nenhuma. Primeira vez como profissional que eu sou demitida. Eu perdi o chão, eu perdi o caminhar, eu perdi tudo. Aí comecei a procurar. Vi muitas portas batendo na minha cara, porque eu já era velha. Uma amiga minha trabalha nessa empresa como locutora. E ela falou, não vou arrumar um emprego para lá, que eles estão precisando. Fui lá, 7 horas da manhã, estava na porta, pegaram de 200 pessoas, pegaram os currículos de todo mundo e tudo. Aí, uma pessoa do departamento do RH passou por mim, ela estava com meu currículo em mãos. Entrou para conversar com a menina lá de dentro, tem aquela janela de vidro com aquelas aberturas para você falar, né? Comunicar com quem está fora. A menina olhou lá para fora e a menina falou assim, aquela moça ali. Ela olhou, conversou, aí eu escutei ela falando. Não, ela não cobre nosso perfil. Aí a moça falou, mas você viu o currículo dela? A vida inteira ela trabalhou como vendedora. Ela é vendedora, saiu de uma empresa, ela já é aposentada, trabalhou nessa empresa mais 8 anos depois que ela aposentou e ela tem know-how. Porque você está querendo, ela tem know-how. Aí ela olhou para mim de novo, virou para ela e falou assim, não, ela está muito velha para o nosso perfil. A hora que ela falou isso, o teto da empresa caiu na minha cabeça, porque eu nunca tinha escutado isso. E eu sei que eu não sou velha. Eu vou morrer com 100 anos, mas eu vou morrer jovem. Eu sou idosa. Velha nunca. Quando eu tinha 50 e poucos anos, eu já senti essa dificuldade. A sorte que eu não saía para ficar procurando emprego aqui, emprego ali, emprego ali. Sabe, eu via pelo ambiente que você estava vivendo, as dificuldades e tudo. Com 63, mas eu não esperava escutar isso de uma profissional.